Olá, gente. Neste vídeo eu vou fazer um bem detalhado explicar como é que você vai fazer para passar os ritmos do pendrive para a memória do teclado, tá? Esse aqui é o Casio ZMX500, tá? Eu vou mostrar bem passo a passo. Se você adquirir um pacote de ritmo com a gente, né? E você recebeu por e-mail, né? Você vai baixar ele no pendrive. Só que tem um detalhe: você primeiro é importante você vir no teclado e formatar o pendrive primeiro. Tá? Sim, eu já estou com o pendrive conectado aqui no lado, né? Eu venho aqui no menu, aqui nesse menuzinho aqui, venho nessa flechinha aqui, e aqui está mídia. Aí eu clico aqui e aqui eu vou em formato. Ó, ele pede. Eu não vou formatar porque o meu já está formatado, tá? Então é só botar yes, ele vai começar a formatar. Terminando essa parte, né? Vou botar em não aqui. Aí é o seguinte, eu vou mostrar no computador essa outra função. Aqui, ó. Eu conectei. Depois que formatou o pendrive, você vai conectar, vai, ó, clicar aqui, ele vai abrir, ó. Tá vendo essa pastinha? Isso é uma pasta que ele cria no momento que você formata o pendrive, ele cria essa pastinha. Então você baixou os teus ritmos do e-mail, você vai jogar os teus ritmos dentro dessa pasta. Não pode jogar ele aqui fora. Talvez até ele leia, eu não experimentei, mas o recomendado é você abrir essa pasta. Ó, os meus ritmos já estão aqui, tá? Estão aqui dentro. Então aí tranquilo, tá? Eu já tinha botado aqui, mas você vai botar eles aqui, tá? Fazendo essa parte aí, você fecha aqui, né? E vamos de volta pro teclado agora. Vamos voltar para aquela função do menu, né? Vem aqui pro ladinho, MIDI. Ó, quando ele aparece a mensagem, que ainda o pendrive não chegou a conectar completamente, você tem que aguardar um pouquinho. Aí, ó, conectou. Agora sim. Aí você vem aqui, ó. Ele está pedindo se você quer salvar, quer fazer e load. Load quer dizer você passar do pendrive para a memória. Então você vai apertar aqui. E o que que você quer passar? Ó, ritmo, né? Deixa eu só voltar aqui nessa função aqui, load all, se você quer passar todos os ritmos de uma vez. Mas eu recomendo que você faça um por um aqui, porque isso pode dar, depende aonde, pode dar problema. Tá? Aí clica em ritmo, tá? Aqui, esses aqui são os ritmos. Que estão no pendrive. E do lado de cá é onde você vai colocar os ritmos. Então você vem nessa flechinha aqui, vamos escolher um lugar. Vamos para frente. Isso aqui são tudo ritmos que já estão no, no, no que são do teclado, né? Aqui, por exemplo, no meu aqui, a partir do 432, eu coloquei os meus ritmos, né? Mas o meu está cheio aqui porque eu já coloquei, tá? Se você. O teu provavelmente vai estar assim, no data, né? Que não tem nada ali. Então, nesses que você vai colocar, tá? Você vai procurando ali, aqueles que tiver vazio, você vai colocar. Então, aqui você clica nele aqui, dá um clique aqui. E do lado de cá, você escolhe qual ritmo você vai colocar. Por exemplo, esse aqui, ó, eu quero colocar aqui. Então, eu deixei esses dois selecionados. E é só apertar execute, tá? Eu vou até passar um aqui, só para fazer um teste, ó. Aqui, você aperta yes, pronto. Ele já está passando para cá. E é bem, bem tranquilo, tá? E aí, finalizou. Chegou aqui, você vai fazer a mesma coisa, clica aqui e aperta no outro aqui, e aí você continua passando. Ok, gente?